Lete Chabufoni faz harmonização, veja antes e depois. As catista Lete Chabufoni entrou na moda da harmonização facial, realizando preenchimento de pré-maxila, fosse canina, lábios e mento. A esteticista Isabela Viegas, da clínica onde o atleta realizou os procedimentos, falou a quem, ela também fez uma sutil rinomodelação, pois não queria nada muito radical. Letícia não quis abrir mão de preservar seus traços naturais e optou apenas pelos ajustes necessários. Confira antes e depois. Letícia está no Guinness World Records como a mulher com mais medalhas do X Games. Como a skatista com mais títulos na categoria street do campeonato, e também como a mulher com o maior número de vitórias no ranking mundial de skate da Copa do Mundo. Há cerca de 5 anos, a skatista de 29 anos sonhou em andar de skate dentro de um avião. E, em agosto de 2022, a ideia improvável se tornou possível, com um detalhe ainda mais radical: ela saltou de paraquedas no fim da manobra.